Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Meus amores, a gente vai começar esse vídeo aí falando pra vocês como que tá a saúde da dona Sônia, que vocês estão perguntando muito pra gente falar e tudo, né? E a gente tá aqui na casa da minha mãe pra falar pra vocês, porque a gente não vai falar na frente da Sônia, entendeu? Meus amores, a gente não grava pra vocês a Sônia passando mal, a Sônia passando mal, entendeu? Porque eu já tinha porque até dito pra a gente vocês. Não vai gravar, entendeu? A gente vai gravar pra vocês, a gente alegrando ela, fazendo de tudo pra deixar ela feliz. Por quê, gente? Porque assim, ó. Hoje eu vou ter que ir pra São Paulo com a Sônia. Porque amanhã, dia 6, ela tem uma consulta lá no médico do hospital. Qual é o nome do hospital? No Hospital Brigadeiro. É um hospital de transplante de fígado. É um hospital muito bom que tem lá no centro de São Paulo. Que ela já passa nesse hospital já há uns 10 anos. Quase 10 anos. Quase 10 anos. Então eu vou ter que ir amanhã com ela lá, porque o médico vai ver. Ver aqueles nódulos, sabe? Vai ver todos os exames que ela fez. Que ela fez agora, entendeu? Que deu aqueles nódulos. Só que esse médico que vai ser amanhã, ele é o especialista do rim. Então ele vai ver a ultrassom, porque apontou esses nódulos numa ultrassom que minha mãe fez. Então ele vai ver essa ultrassom. Só que ele é especialista do rim. A gente ainda precisa da resposta, que é a médica principal, que é a médica do fígado, que a minha mãe tem a cirrose. Que vai passar dia 11. Que vai ser só dia 11. Aí eu vou explicar pro pessoal por que que o Reginaldo vai precisar ir com a minha mãe, gente. Primeiro, o certo, eu queria estar lá. Eu queria ir pra mim perguntar pros médicos. A gente precisa de uma pessoa firme, de um adulto mesmo, pra estar ali perguntando, pros médicos não enganar, pros médicos não enrolar. A gente quer saber a resposta. E como eu não vou poder ir, gente, como vocês sabem, a Laurinha depende de mim, ela só mama no peito. Ela não mama uma mamadeira. Então eu não posso deixar ela assim com alguém, com o Reginaldo, e viajar assim por quase praticamente um dia todo, né? Quase 2 dias, né? Dá acho que umas 7 horas de viagem. E também não tem como ela, a Anne entrar com a Laurinha no hospital, ficar com ela lá, entendeu? A Laurinha vai comer o quê? Só mamar? Só vai mamar? Entendeu? Então, tipo, é complicado isso, entendeu? Então eu vou com o maior prazer, tudo, pra poder perguntar e tirar e ver o que, que os médicos vão fazer, entendeu? Porque assim, gente, a Anne vai explicar pra vocês sobre a cirrose que ela já vem enfrentando isso aí, entendeu? A cirrose, gente, é calculado pelo MELD. Vocês aí que conhecem, tem gente que conhece sobre cirrose, entendeu? Porque tem um parente que tem isso, tem outro, não. Então é calculado pelo MELD. O MELD, gente, a cirrose pode chegar até 40, entendeu? Mas 40 pessoas já tá morrendo, não, entendeu? Não, passa dos 30 pessoas já tá muito ruim. Chegou nos 30 pessoas já tá ruim pra caramba, já quase morrendo. O MELD da mãe da Anne tá com 22, entendeu? E assim, ó, quando ela descobriu que ela tinha cirrose, o MELD dela era em 10. É. Então hoje tá em 22, então tipo, já se agravou muito. E é por isso que tudo que for fazer com ela tem que ser passado pela médica do fígado. Tipo, se ela passar mal e for consultar aqui em Rancharia, os médicos não fazem nada. Porque eles não podem mexer no caso dela, entendeu? E perguntaram pra Anne, assim, tipo, deixaram no comentário assim, Anne, por que você não coloca ela no particular, não sei o quê? Gente, primeiramente, eu acho não, tenho certeza que nenhum médico vai querer pegar um pepino desse. Por quê? Além da cirrose... Além da cirrose, ela só tem um rim funcionando, ela agora descobriu um monte de nódulo nela, escondido atrás de órgão, no abdômen dela, no útero dela. Então, gente, fora tudo isso, se a gente for um particular, eu duvido que o médico vai querer pegar esse caso. Se pegar, vai ser o zóio da cara, entendeu? Então, a gente não tem condições pra... É muito caro, meus irmãos, é muito caro mesmo. O médico, ele só vai assumir o caso se ele for fazer o tratamento todo. Então, teria que ser todo o tratamento no particular, gente. E a gente não tem condições, entendeu? De fazer todo um tratamento no particular. Se a gente tivesse condições, pô, a gente fazia, porque é a mãe da Anne, entendeu? E do mesmo jeito que a Anne trata a minha família bem, entendeu? Então... Isso daí não tem o porquê eu não fazer, entendeu? Se eu tivesse condições. Então, meus amores, a gente tá correndo atrás, tá indo atrás. Então, hoje eu vou estar indo no médico pra ver o que, que os médicos vão fazer. Se for internar ela, gente, porque eu tô achando que os médicos não querem internar. Os médicos não querem internar, entendeu? Mas eu vou estar amanhã, amanhã à noite. Atitude, né? Amanhã à noite, quando eu chegar, eu vou estar falando pra vocês tudo que tá acontecendo. Tá bom? Então, a Sônia tá bem? Meus amores,
ela tá muito forte pra mostrar, pra não mostrar que ela tá sentindo dor, que ela tá, gente, mas só eu, a Anne, a nossa família sabe como que ela tá passando. Gente, ela tá vomitando, ela vomita de madrugada, ela vomita de dia. É, o último vídeo nosso que a gente saiu em família, ela só tomou suco e comeu umas batatinhas. Então, eu comi umas batatinhas. Ela nem um lanche comeu, por causa que ela faz mal, entendeu? Pra ela não comeu lanche. E é, ela tinha almoçado e jantado em casa e tal. E de madrugada, ela levantou 3 vezes pra vomitar e vomitou. Então, tipo assim, aí a gente pergunta pra ela... Tá tudo bem, Sônia? Tá tudo bem? Não, tô bem, só tô vomitando, só tô bem. Tipo, ela quer mostrar que ela tá bem, tá forte, que tá forte, entendeu? Mas a gente tá vendo todas essas coisas, entendeu? Então, a gente tem o quê? Não, Sônia, vai ficar tudo bem, a gente tá aqui, nós vai lutar, nós vai vencer isso daí, se Deus quiser, Deus tá na frente. A gente tem que sempre apoiar, sempre motivar ela e não ficar assim, nossa mãe, meu Deus do céu, meu Deus, amor, isso aí corre o perigo de ser câncer, esse nódulo ser maligno e ser câncer, se for câncer vai morrer. Não, a gente não pode fazer isso aí, senão ela vai morrer mesmo, entendeu? Porque ela coloca na cabeça e já era. Então a gente tem que, não, mãe. Tá, vai melhorar, mãe. Quer, ó, vamos tomar um suquinho. Você tá entendendo? Dá uma melhora. Por isso que a gente só tá fazendo vídeos animados. A gente tá tentando fazer ela ficar feliz. Que a gente não quer passar tristeza pra ela. Pelo contrário, a gente grava saindo, arrumando ela. Eu tô ali cuidando dela o tempo inteiro. E é isso que eu quero que passar pra ela. Felicidade, não preocupação. Entendeu? Então, a gente vai sempre fazer isso daí pra poder dar uma autoestima pra ela. Entendeu? Ajudar ela, gente. Porque nesse momento é complicado, entendeu? Então a gente vai estar tudo falando pra vocês tudo que tá acontecendo, tá bom? Então hoje eu vou estar indo pra São Paulo, tá, meus amores? Então... É isso, a gente vai terminar esse vídeo, né, amor, com o Daily Vlog, né? É, a gente vai continuar o Daily Vlog aqui, entendeu? A gente só veio conversar, falar pra vocês o que tá acontecendo, tá bom? Então, bora lá. Um beijo pra vocês. Meus amores, aqui tá um calor, mas um calor que vocês não imaginam. Tá calor, vó? Você tá com calor? Muito calor. Quente mesmo. Muito quente. A Laurinha, gente, tá toda peladinha, só de fralda e calcinha, gente. Olha só aqui, amor. Então não tá pelada. Você tá brincando? Ela tá de fralda e calcinha. Que? Olha só tá que pelada, linda. Ou ela tá de fralda e calcinha. Você tá cantando? Manda beijo, pessoal. Você tá brincando com seu au-au? E o Reginaldo, ele tá aqui descascando uma manga. Opa! Ele tá aqui descascando uma manga. Sabe o que a gente vai fazer, meus amores? Vamos fazer um juju. Alguns lugares se chama juju e outros lugares se chama geladinho, né, amor? Gelinho. Tem lá vários em São Paulo nomes. É gelinho. Gelinho. É. Tem algumas regiões que chama geladinho. Geladinho. E aí, ó, a gente comprou uma manga porque a gente vai fazer pra Laurinha de manga, porque é natural, né? E aí, pra gente... Nós, é aqui, pra gente, eu comprei esse daqui, ó. Quer ver? Ó. Que é mistura para preparo de sorvete. Aí eu vou fazer esse daqui é de creme. E esse outro aqui é de leite condensado, olha só. E aí a gente comprou também um monte de saquinho pra fazer esse juju. E aí a gente vai fazer, vai colocar no freezer pra todo mundo se refrescar, né, filha? Você tá brincando muito, né? É? Olha, eu vou pra água daqui a pouco. Daqui a pouquinho a gente vai colocar ela dentro da bacia com água, né, amor? Pra ela dar uma brincadinha dentro da água, pra dar uma refrescada, né? Eu também, vou ver se eu molho a bunda também. Você também quer? Nossa, me dá um calor aqui, gente. Vocês não têm noção. Rancharia? Eu não sei de onde surge tanto calor, cara. De onde veio tanto calor. Tá uns 40 graus aqui. É, minha mãe tá aqui agora. Dá oi, mãe. Oi. Tá com calor também? Muito. Muito calor, né? Vou lá pegar o ventilador também pra colocar aqui na área, porque aí faz até um ventinho melhor, até pra minha mãe é bom pra não passar tanto calor. It's silent now, we don't say a word, we're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said, yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. But I know that I've played my part. I'm hurting you as well. I guess that we should say we're sorry.
Gente, olha que delícia, você tá gostando, né? Eita, bocão do papai, tá gostoso? Tá gostoso a água? Você quer jogar água? Ah, que água gostosa! Dá tchau! Dá tchau! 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 Manda beijo! Isso! Meus amores, agora já, a gente já enrolou todo... Como que se chama aqui, mano? Juju. O Juju. Agora a gente vai pedir pra Deus que tomara que engele rápido pra gente chupar isso aí, entendeu? Se refrescar. Se refrescar um pouquinho. E a Laurinha tá aqui, ó, brincando na água. Dando aquela refrescada, porque, gente do céu, não é por nada não, mas tá um calor aqui. Que eu vou te falar, eu acho que tá mais de 40 graus, viu? Eita. Então, você acha que não tá não, Anny? Claro que não. Não. Então, olha aqui, gente. Olha que delícia. Olha. Olha o tanto de Juju. Olha, gente. O tanto de Juju. E a outra aqui comendo aqui. Olha aqui, olha aqui, olha, gente. Olha. Corre. Você acredita, gente? Essa aí come umas 10 vezes por dia. Então vamos lá catar esse Juju e colocar na geladeira. Bora. Pick up the pieces and start again. Don't give up, we're holding on. For what it's worth, I'll try to change. We can't fix our broken hearts. Loving me is not so goddamn easy as I think. You try your best to hold up, but I see you're giving in. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always one step too far. Amores, vamos experimentar aqui agora o nosso Juju. Tá aqui o meu do Reginaldo, da minha avó. Ela não perde uma, já tá experimentando. Tá gostoso, mano? Experimentando, já tá quase acabando. Uma delícia. Já tá quase acabando, tá uma dela. Uma delícia, já tá na metade. Gente, a minha mãe não tá aqui, é que ela foi deitar um pouco pra ela descansar um pouco. Porque a viagem à noite vai ser longa, né, amor? Então ela foi lá descansar um pouquinho. E a gente vai provar aqui agora, então, o nosso Juju, né? E a Laurinha tá experimentando. A Laurinha dela já provou dela, de manga. É. Não tem mais não? Meus amores, terminei a janta aqui agora. Pro Reginaldo e minha mãe poder jantar antes de viajar. E uma coisa que eu queria falar pra vocês. Deixa eu sentar aqui do lado de você, meu amor. É que eu tava aqui pensando. Fala, a Laurinha vai ficar de novo sem dormir com você. Depois de muito tempo. Ela falou, papai, e você acha que eu não pensei nisso? Gente, a última vez que a Laurinha dormiu sem o Reginaldo, ela tinha 3 para 4 meses, gente, há muito tempo atrás. Ele tava até mexendo com as papeladas da nossa casa lá em Santa Catarina. Quando eu fui para Santa Catarina lá para resolver o negócio da casa, entendeu? Da minha casa e minha vida. Então ela ficou sem... Sem dormir com você. Só que agora, gente, ela ficou uns 3 dias. Só que agora é diferente porque ela já tá muito mais velha e ela tá muito apegada em você. Meus amores, ela é muito apegada a mim. Ela, quando ela vai dormir, ela dorme abraçadinho comigo. É verdade, gente. E aí agora eu tô pensando qual vai ser a reação dela de dormir essa noite sem Reginaldo. Qual que vai ser a minha reação também? Você acha que eu não sofro? Ah, mas você não vai nem dormir direito. Eu não vou dormir, mas mesmo assim eu vou ficar pensando, entendeu? É. Mas enfim, gente. É uma boa causa, entendeu? É. E se Deus quiser, meus amores, eu tô pedindo muito a Deus, pra que esses nódulos não sejam malignos, entendeu? E que a Sônia venha se recuperar, não, ela vai se recuperar em nome de Jesus Cristo. E se Deus quiser, amanhã de noite eu e a Sônia vai estar voltando, e ela vai voltar junto comigo, e eu vou ter notícias boas pra dar pra cada um de vocês, tá bom? Meus amores, mais uma vez eu quero agradecer a cada um de vocês que estão orando, que estão com tanta fé, que estão com força. Eu só tenho que agradecer, meus amores. Gente, não é minha mãe, é minha sogra, só que eu sinto a dor que eles estão sentindo, entendeu? Porque é uma pessoa, é um ser humano, e é uma pessoa que tá sofrendo já faz muitos anos, entendeu? Com um problema de saúde e tipo assim, agora já vem mais problema de saúde, mas Deus é fiel, Deus é o Deus do impossível e vai curar a Sônia e vai levar desse problema, amém. Dessa... Em nome
nome dessa Jesus. Maldição, dessa doença. E mais uma vez, meus amores, eu quero pedir pra vocês continuarem orando. É, vocês vão assistir esse vídeo de manhã, vai ser quando eles vão estar lá em São Paulo. E, quero pedir e eu vou gravar tudo pra vocês, gente. Eu vou estar lá, vou estar gravando tudo pra vocês. E o que eu quero é procurar as respostas e saber o que, que vai acontecer com ela, o que é, se é maligno ou benigno. Eu quero saber de tudo, entendeu? Eu quero saber de tudo, vou perguntar tudo. E eu vou estar falando tudo pra vocês amanhã, tudo certinho, tudo que ocorreu lá, entendeu? E é isso, gente. É... A ambulância passa 10 horas da noite, gente, pra pegar eles. Vai chegar lá em São Paulo mais ou menos umas 5 horas da manhã, né, irmão? É. Umas 4 horas tudo da manhã. É. A Sônia tá tomando banho, daqui a pouco nós já vai. A gente vai só comer só e depois a gente vai embora. Vai viajar, se Deus quiser. E Deus vai estar aqui guardando, protegendo cada um deles aqui. Vai estar guardando, protegendo nós lá também. E é isso, meus amores. É, muito obrigado por todo mundo, tá? Está acompanhando, está dando força pra gente e orando, tá bom? Ó, grande beijo pra vocês. Fique com Deus. $1 million in the rise. We're aiming for the headlines. Names written on neon signs. Oh yeah. Would you say yeah? Yeah. We're just going oh. We're just shouting hey.